A EA Sports cometeu um erro que revoltou a comunidade durante o TOT. No dia 30 de janeiro, terça-feira, a EA cometeu um erro muito amador em um DME. Eu vou explicar para vocês em detalhes. Eu quero saber a opinião de vocês também sobre isso. Então é um vídeo meio polêmico. Se tu quer saber em detalhes o que aconteceu, assiste o vídeo até o final. Não esquece do likezinho e vem comigo. Tá precisando de coins para reforçar o time no EA Sports FC24? Chama lá o Gustavo da Gusta Coins, vendedor confiável, entrega rápida. O link para entrar em contato com ele tá na descrição do vídeo. Vamos lá então, rapaziada. Vamos falar sobre esse bug bizarro, né, que aconteceu no jogo, esse erro grotesco da EA, que deixou muita gente revoltada. Tem gente falando que vai abandonar o jogo depois disso, que ele vai ficar muito desbalanceado após essa falha no sistema aí do jogo, né? Eu quero saber a opinião de vocês sobre isso, tá? Eu vou comentar aqui, deixem a opinião de vocês sobre. Comentem também se vocês conseguiram tirar o jogador. Enfim, vamos lá. Olha só, rapaziada. Na chegada do conteúdo das 15 horas do dia 30 de janeiro, no caso ontem, né? O vídeo tá indo ao ar no dia 31, não sei quando vocês estão assistindo, mas na terça-feira da semana do TOT, do time completo do TOT, a EA soltou um DME que garantia jogadores somente das ligas, dos jogadores TOT. Então, tipo assim, jogadores da MLS, que no caso tem o Messi, né? Overall 86 mais estavam sendo garantidos aí nesse DME, jogadores da Série A Team, jogadores da Bundesliga, jogadores da La Liga Feminina, jogadores da Premier League, jogadores da Ligue 1, jogadores da Série B, da... Não, jogadores da La Liga Feminina, já falei, né? Jogadores da Ligue 1 Feminina. Todas as ligas de TOT, rapaziada, tinham a possibilidade de vir jogadores 86 mais, tá? Esse DME, ele ficou ativo por somente 15 minutos no jogo. E quem fez esse DME tava dropando muitos Lionel Messi TOT. Eu vou mostrar para vocês aqui o print, né? Muita gente tirando o Messi TOT, ó. Aqui a gente pode ver o Kvaratskhelia, o Messi e o Milinkovic-Savic como opção. Aqui o Messi e duas jogadoras, né? Temos aqui o Messi, o Kvaratskhelia e o Rafael Leão. Temos aqui o Messi, o Martínez Donnarumma. Tem esse meme aqui, porque isso aqui viralizou bastante, né? Foi um dia que revoltou muito a comunidade do jogo, porque muita gente conseguiu o Messi TOT. Olha, rapaziada, eu vou dizer assim para vocês: mais da metade dos players que conseguiram fazer o DME logo que saiu o conteúdo conseguiu tirar essa carta do Messi TOT. Lá no meu grupo de trade, muita gente conseguiu tirar a carta dele. O pessoal tava mandando lá, né? Logo que saiu o DME, o pessoal foi fazendo, correndo para tentar tirar a carta do Messi. E quem conseguiu aproveitar essa janela de 15 minutos aí que o DME ficou ativo, né? Mais ou menos 15 minutos, teve alta chance de dropar o Messi. Inclusive, eu fiz aqui, né? Vou mostrar para vocês aqui. Eu tô no web app. E aqui, ó, elenco ativo. Tá carregando aqui, ó. Eu consegui tirar a cartinha do Messi. Vocês podem ver aqui, ó, que é a carta primeiro dono, né? Não sei se a minha facecam tá em cima, rapaziada. Deixa eu. Eu vou vir aqui em elenco. Vamos ver aqui: clube, atletas. Ó, vou dar um zoom aqui para ficar melhor de visualizar. Só que aqui é só jogador inegociável, né? Vamos buscar. Somente não negociáveis. Busquei, né? Vamos ver aqui, ó. Aqui de empréstimo. Ó, Messi, tá, rapaziada? Jogador, vocês podem ver que ele não é de empréstimo, né? Então eu consegui, eu fiz o player pick, eu até soltei aqui no meu perfil do Insta. Aqui, ó, bem na hora que eu abri a escolha de jogador, ó. Aqui, ó. Veio o Dembélé, o Kanté e o Messi, né? E logo que eu fiz, rapaziada, eu achei que eu tinha dado uma sorte absurda, né? De tirar ele, porque eu tinha recém chegado em casa e eu tava correndo para terminar os DMs antes de estourar as 15 horas, né? Porque antes dele repetir, né? Antes de expirar os DMs, eles ficarem disponíveis novamente. Então eu tava fazendo correndo, saiu esse DM, eu fui lá e fiz e tirei o Messi. Eu, caraca, muita sorte, né? Aí eu fui lá no Whats, abri meu grupo de trade, vi que uma galera tava tirando a cartinha dele, né? A galera tá reclamando em peso. A gente pode até ver aqui no perfil da EA, manos, que assim, tem muita gente falando que a EA deve entregar um Messi TOT como compensação para quem não fez o DME, ou que a EA deve retirar a cartinha do Messi para quem ela entregou, né? Enfim, manos, tem muita gente aqui reclamando, ó. Tem um cara aqui, ó, 37 mil curtidas. Sua estupidez e incompetência consistentes são verdadeiramente louváveis. Você tem que equilibrar esse erro dando Messi a todos ou removendo o Messi. Simples assim. Então tem muita gente falando que, pô, vai jogar WL contra players que tiraram o Messi aí, né? E aí é totalmente injusto. A galera tá dando a vida aí, farmando packs
para tirar alguma coisa, e aí vai lá e comete um erro desses e não dá chance para os outros players tentarem tirar a carta também, né? Eu quero saber a opinião de vocês sobre esse bug aí que rolou, né? É o que vocês acham disso? Se vocês acham que a EA deve retirar essa carta de todo mundo, que ela deve disponibilizar o DME para todo mundo fazer e ter a oportunidade de tirar o Messi, enfim, o que vocês acham? E tem muita gente que tá tratando isso como algo que não é bug, tá? Porque assim, a galera fala, ó, Rodrigão, isso não é bug, porque a carta do Messi é a única carta da MLS que é overall 86+, então a chance de dropar o Messi era muito alta. Eu acho que sim, é um bug, sabe por quê, rapaziada? Olha só, bug é tudo que tem uma falha, né, ó, defeito ou falha ou erro no código de um programa que provoca seu mau funcionamento. Se não estivesse com um mau funcionamento esse DME, a EA não ia tirar ele do ar, tá? Então eu fiz aqui o Stories falando que isso era um bug, né? É, o Stories não, um Reels, né? No Insta, falando que isso aqui era um bug. Deu um engajamento absurdo, tá? Então quem não segue meu perfil, sigam lá. Meu Insta tem bastante conteúdo relacionado ao jogo aqui. Muita coisa informativa também. E aí teve uma outra pessoa aqui, o seguidor, né? Comentou que não era um bug, que isso é a probabilidade de dropar o Messi tá muito alto devido ele ser o único player da MLS. Mas sim, é um erro, é um bug, porque se não fosse um erro, aí não ia tirar o DME do ar depois de 15 minutos que ele ficou disponível, né? Se ela tirou do ar, é porque tinha um erro nesse DME, tinha uma falha, tinha um bug. Então, sim, é um DME que tava bugado aí no jogo, né? E eu quero saber a opinião de vocês, rapaziada. O que vocês acham sobre o assunto? Se vocês desanimaram também, quem não conseguiu fazer o DME... Deixa a opinião de vocês nos comentários, que é bem importante. A EA tá sempre cometendo esses erros com DME, conteúdo sai diariamente. Nessa semana ainda, se eu não me engano, foi no domingo, eles soltaram um DME de Hero. E nesse DME de Hero tava saindo... Era um DME de Hero 87+. E estavam saindo cartas Hero 86. E aí, o que eles vão fazer? Eles vão dar uma compensação pra quem fez o DME e tirou carta 86. Então teve gente que pegou o Ramirez lá, Hero, se beneficiou disso... E ainda vai poder ganhar mais um player pick de graça. Então, tipo, eles estão sempre cometendo esses errinhos, né? E dessa vez eles entregaram a carta do Messi, que vale 9 milhões de coins aí dentro do jogo, tá? Deixa a opinião de vocês, que é bem importante. Afinal, somos nós que fizemos parte aí da comunidade do jogo, né? Então é bem importante a opinião de vocês. Eu, sinceramente, acho que a EA, ela não vai... Fazer nada com relação a isso, tá? Ela só tirou o DME do ar mesmo. A gente pode ver aqui no perfil deles, né? De comunicação, que eles falam o seguinte: identificamos um problema com o SBC de 86+, ligas do TOT. Como resultado, desativamos o SBC. E aí depois, eu acho que eles não falaram mais nada sobre isso. Ó, eles não falaram mais nada. Então, tipo assim, ficou no ar aí, né? O que que a EA vai fazer pra... alterar isso. Eu acredito que eles não vão remover os jogadores, né? E acho que vai ficar por isso aí mesmo. Talvez eles ativem o DME de novo, só que vão bolar um jeito de dropar menos carta TOT. Enfim, não sei exatamente o que eles vão fazer. Vamos aguardar aí as próximas informações da EA Sports. Beleza, meus manos? Tamo junto, então. Aquele abraço a vocês. Não esqueçam de comentar. Até a próxima e valeu!